Oi, gente, eu, Maria da Guia, do modo D, vamos aprender como aplicar o papel arroz. Recortei o papel arroz, aquele que vocês já sabem, escolho mais ou menos o lado que eu acho que tá melhor do bolo e tal, certo? Para ser a frente do meu bolo. Tá? Aí eu vou, coloco, centralizo. Tá? E solto. Aí eu vou fazendo isso, ó. A mão tem que estar seca. Seca, de verdade. Não pode ter nada de molhado, nem de suor, nem de nada. Tem que estar sequinha. Aí você vai fazendo isso aqui, ó. Tá? O papel, ele vai enrugar, tá? Mas ele sozinho, ele desenruga. Mas se você quiser ajudar, você também pode, tá? Tem gente que solta o papel, coloca o papel de novo. Minha mão sua muito. Se você olhar, minhas mãos estão brilhando. Então eu venho aqui, ó. Não, se eu for colocar com luva, jamais eu iria conseguir. Limpo as mãos, passo um pano, tal, nas mãos e venho, ó. Tá vendo? Aqui, ó, ele já tá enrugando. Só vou acertando. Tá? Devagarinho, sem pressa. Olha aí o resultado. Aí agora eu vou fazer um acabamento aqui em volta. Eu resolvi que ia ficar bom um amarelo, ia dar uma vida nesse bolo. Pensei em azul, que é o bolo de um garoto e tal, com seu cachorrinho de estimação, mas eu resolvi que o amarelo vai ficar melhor, tá? Então eu vou colocar o amarelo no bolo. Já tá aqui o meu chantilly pronto, tá? Hoje tá muito quente, tá realmente difícil de trabalhar. E eu venho aqui fazendo um trabalho, ó. Aqui tem um bico, é como se fosse um M pequeno. Olha. Olha o trabalho. É um E para dentro e um E para fora. Ó. Tá? Vou fazendo esse trabalho nele todo. Olha como o resultado vai ficando lindo. Coloquei um amarelo clarinho. O amarelo que eu tô usando é da Mago. Finalizei. Aqui na base é o pezinho e ainda ficou uma sobrinha aqui. O que que eu faço? Faço umas pitanguinhas proposital aqui, ó. Pra esconder, tá? Como eu já comecei essas pitanguinhas, eu circulo até o final, só porque eu tive que fazer ali naquela pontinha. Então, eu vou fazendo nas voltinhas dele todinho aqui, ó. Só uma gotinha. Tô quase espremendo nada, tá? Pronto, finalizei. Agora eu vou fazer embaixo também, porque tá muito calor e eu vou fazer esse acabamento para ficar mais legal, tá? E resolveu vazar um pouquinho só aqui na lateral. Vou mostrar para vocês só um instante. Vou abrir a geladeira de novo, colocar o chantilly, porque realmente tá muito calor. Deixa eu pegar um papel toalha aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha a lateral. Tá vendo? Um pouquinho de calda. Essa calda não tava aparentando pra mim que ia vazar. Parecia tá normal. Mas vazou um pouquinho. Porque tá muito calor. Quando eu colocar na geladeira, isso vai parar. Vai diminuir, né? O bolo vai. A geladeira puxa a umidade. Então, vim aqui. Dei uma secada no que eu julguei que era um excesso. E vou fazer o acabamento no pé do bolo, tá?
gente. Eu nem pretendia fazer no pé do bolo, mas vou fazer por conta desse imprevistozinho aí de vazamento de calda, tá? O que não é um problema. O mesmo trabalho que eu fiz em cima, eu tô fazendo embaixo. O chantilly tá molinho, mas não tem problema. Eu até tô gostando de trabalhar com ele assim, porque eu só vou entregar esse bolo no final do dia. E pra ficar na geladeira, ele fica ótimo assim. O chantilly, ele dá uma endurecida quando ele tá na geladeira. Tô terminando. Pronto. Olha aí. Trabalho finalizado. Não vou jogar brilho nesse bolo, porque é um bolo masculino. E agora eu vou levar pra geladeira, gente, porque realmente tá muito calor e não dá pra deixar mais fora. Então, se o vídeo foi útil pra você, deixa teu like, compartilha com alguém que precisa, que não sabe como aplicar papel de arroz. É, segue lá no Instagram, Maria da Guia da Trindade, no Facebook, Maria da Guia Bolos, ok? E Andressa Serafim, junto, tamo junto.